Olá, olá para você aqui do Live Basketball. Chegamos com mais um vídeo, Sassinho. Tudo bom com você? Tudo tranquilo, Lázaro. Falar um pouquinho do. Mais um pouco do draft, né? Rumores. Rumores. Gosto, hein? Você Rumores, gosta, né? né? Você gosta. Ah, sempre bom, né? Mas tudo com sentido, né? Dando aqueles Claro. créditos marotos, né? Porque a gente não tem nenhuma informação insider nossa, assim, né? Só que o Scott Machado pode pintar na NBA, né? É a única informação que a gente conseguiu nos últimos tempos, assim, insider. Insiders, mas a gente sabe que Estados Unidos. Olha como que eu estou branco, sabe? Estou me olhando pela luz aqui, eu não saio mais de casa para tomar sol, tá difícil, né? A vida. Tá Mas, complicado isso, cara. tá Tá bem complicado, complicado. tá bem complicado. Mas rumores do draft, né? A gente sabe que os perfis, principalmente de NBA no Twitter, os caras ficam, porra, mas, né? E o Cole Anthony vai para onde? E não sei o que vai para onde? O Bitopa vai para onde? Temos rumores, né? Acho que você pode falar, citar o principal aí do Golden State Warriors, que deve ser a primeira escolha, mas antes, aquele recado, né? Ah, para se inscrever no canal, né? Ativar as notificações. Lógico. Principalmente, né, ativar as notificações, né, para receber em primeira mão os vídeos do Live Basketball. Sempre o Live Call de aparece, Sempre, né? Isso aí é sempre. normal. E também curtir o vídeo, curtir as nossas redes sociais, Bugou? Live Bugou, Live Basketball TBR no Twitter, Instagram. De manhã, né? Gravar de manhã é um tanto quanto complicado. Gravar antes das 9 da manhã com o Leonardo Sasso é complicado. É complicado, cara. Não, é muito difícil isso. Sasso não funciona de manhã. Sassinho, vamos aos rumores. Primeiro, esse eu não sei quem que deu, se você puder dar a fonte, mas Anthony Edwards, né, Golden State Warriors, aí tá de olho no nosso garoto prodígio de Georgia. San Francisco Chronicle. Ó. Ronaldo foi. Deu que o Anthony Edwards, né, jogador de Georgia, que hoje é um dos principais cotados para ser a primeira escolha desse próximo draft da NBA. Pode ser escolha, é o alvo do Golden State Warriors. A gente já teve vários alvos no Warriors, né? Por Sim. especulações. O principal deles tinha sido o James Wiseman, né? Que, nossa, é o pivô que falta pro Warriors. Para mim, é a melhor escolha possível pros Warriors. Mas, aparentemente, eles querem o Anthony Edwards se eles forem a primeira escolha. Claro, vai depender da loteria, né? Mas Anthony Edwards é o foco. Caso eles não fiquem com a primeira pick, eles podem ir em Tyrese Haliburton, o Sim. armador de Iowa State, que é um cara que tem crescido muito nas projeções desde a temporada do college. Antes ele não era cotado nem como quinto, nem no top 5 de melhores armadores. Hoje ele já é cotado como o melhor armador desse draft junto com o LaMelo. Então pode crescer nessa projeção pros Warriors. Além dele, a Isaac Okoro e o Danny Avdija, né? O Okoro que jogou em Auburn e o Avdija, o israelense que joga no Maccabi Tel Aviv. Então, esses são os caras que o Warriors quer, principalmente o Anthony Edwards. E também há a possibilidade de troca, né? Se eles não forem a primeira É, escolha, pode rolar um trade down aí também, né? eles querem podem trocar a escolha para pegar um jogador um pouco mais consolidado, né? Para ajudar o time nessa próxima temporada com Draymond Green, Klay Thompson, Curry, Wiggins, todo mundo saudável, né? Saudável e já voltando para os playoffs. Essa é a meta do Golden State Warriors. Então você, torcedor, fique de olho. Assim, eu tinha até feito uma matéria que a gente, né, recebeu informações também, se eu não me engano, foi do Mark Stein, né, do New York Times, que o New York Knicks estava de olho no Cole Anthony, né, armador também, tem essa matéria no nosso site. A gente ouviu também que o New York Knicks quer dar uma revolução, né, quer fazer uma revolução no time, né? Mais uma vez. Os Knicks, eles têm problema histórico, né? Não é uma franquia que teve muita sorte, também por incompetência muitas vezes das direções e tudo mais. Mas é um time que, se a gente pegar, não tem muito talento, cara. Não tem. Julius Randle talvez seja o melhor jogador do time, e com todo respeito, um time que quer brigar por alguma coisa não pode ter o Julius Randle como melhor jogador, né? Voou Com todo em Kentucky. respeito A a Kentucky. Kentucky, Por favor. mas não dá, né? Então, o Anthony é uma boa escolha, é. O Anthony, pra mim, é um dos maiores tetos que tem nesse draft. É um cara que é muito bom, a gente lembra. Ele foi um dos melhores jogadores do high school na última temporada. Sim. No college, eu acho que ele teve muito azar pra ele pegar uma North Carolina que teve uma das piores temporadas da Da história, né? O time história. era fraco, o time não era muito bom. Basicamente, era ele. Não tinha muitos jogadores. O Armando Bacot, talvez, que era o outro calouro bom, mas tipo, o time de North Carolina não tinha nenhum senior absurdo, então isso complica, né? A gente lembra os últimos times de North Carolina que tinha Justin Jackson, então é um time que Marcus muda Page. bastante. Marcus Page, aquele grande time que perdeu na final, né?
para Vila Nova. Então, é diferente. Mas o Coentry, com certeza, seria uma boa escolha para os Knicks. Knicks, mas ali, o Knicks deve ter a quinta, sexta escolha. A gente vai ficar, né, de olho. É, vai depender da loteria, né? Mas mais ou menos vai ser ali, né? Nessa pique, né? Provavelmente, se sobrasse ali, é claro, os Knicks não vão fazer isso de novo, né? Mas talvez o melhor talento ali nessa, se sobrar, deva ser o Deni Avdija, né? Mas eu não sei se o Knicks vai de novo num prospecto internacional. O último já lembra do Porzingis, certo, né? E o Tilikina também. O Tilikina deu muito errado, com todo respeito, o Tilikina, mas pode até melhorar. Mas ele basicamente se tornou só um armador defensor e nada mais que isso. Nada mais que isso. NBA. Falamos de Vila Nova, né? Temos uma notícia também vinda de Vila Nova. Belo gancho, belo gancho. Assim, ó, aqui a gente trabalha, né? Então... Puxou, hein? É, Sadiq Bey, assim, fica no draft, né? Assinou com um agente, então não retorna ao college, não retorna à Vila Nova, que será uma das melhores equipes também no college na próxima temporada. Mesmo sem Sadiq Bey, o time de Vila Nova vai ser uma das melhores equipes. Hoje, top 10 fácil dessa próxima temporada do college. Mas o Sadiq Bey é um cara que cresceu muito, né? Essa última temporada dele foi muito boa, ele teve médias bem interessantes, e é um cara que, ele é um dos, nesse draft que tem muitos jogadores que não estão prontos, ele é um dos mais prontos, né? Então, lembrando que é só o segundo ano dele também, né? Em Vila Nova. Exatamente, e ele teve, a primeira temporada dele já mostrou que tinha muito potencial, era titular daquele time. Uhum. A gente lembra, por exemplo, quem era titular em um time muito bom de Vila Nova no ano de calor, Jalen Brunson. Hoje é um cara muito importante no banco de reserva dos Mavericks. Então, mais ou menos o mesmo papel vai ter o Sadiq Bey, um cara que já era como calouro titular. Na segunda temporada ele teve um papel muito forte, o principal jogador de Vila Nova. E ele é um cara que traz aquele aspecto que qualquer time quer, né? E qualquer time precisa, pelo menos para rotação. Que é um cara que mete bola de três e é um bom defensor, atlético. Então, vai sair naquela, entre a escolha 10 e a escolha 20, não deve passar dali. Final de loteria. E ali no máximo top 20, e com certeza deve ser uma escolha bem assim. Um time que precisa de, já tem um time consolidado, precisa de um cara bom para rotação. Sadiq Bey, um cara, um nome bem interessante. Exatamente. Mais alguma notícia de rumores assim temos aí para você passar? Rumores não, mas tem uma data importante, né? Principalmente para o college, né? E daí para a gente já saber próxima temporada e tudo mais, os melhores times, se vai mudar muita coisa. Que é quando os jogadores do college que se inscreveram, botaram o nome no draft, podem retirar o último dia, né? Até que tá dia? Marcado 3 de agosto ou 10 dias depois do draft, do combine, desculpa. Do combine. O combine não tem data ainda. Não sabemos esperar, então, né? Por isso eles estão botando. Se não tiver combine, vai ser dia 3 de agosto. Se tiver, vai ser 10 dias após o combine. Por que 10 dias após o combine? O cara vai lá, não tem nenhuma repercussão, mas se destaca no combine. Boas medidas e tudo mais. Ainda mais que o combine desse ano não deve ter jogo, né? Provavelmente. Exato. Não deve ter 5 contra 5, nem 4 contra 4, nem 3 contra 3. Basicamente vai ser medições, né? Então a gente vai ter que ver até que ponto isso vai influenciar. Mas, porque a gente sabe, no combine muda muita coisa, né? Por muda, conta muda que o cara demais. Se destaca e tudo mais. Teste de velocidade, de atleticismo, impulsão e tudo mais. Então, 10 dias depois do combine, o cara pode... vai ser a data limite para tirar o nome do draft. E isso muda bastante no college, né? A gente sabe como tem jogadores importantes que deixam para a última hora, ou ficam no draft ou voltam e mudo a temporada das universidades. É isso aí. Assim, ó, acho que a gente passou um panorama. A gente vai lembrando, né? Amanhã, sabadão, nossa live também com o primeiro mock draft do Live Basketball de 2020. Não perco. 9 horas, né? 9 horas da noite, né? Não decidimos o horário ainda. Não, ainda não. É estudo, tá em fase de estudo. Exato, a gente vai divulgar esse horário aí. Mas sabadão, sábado à noite, faremos a nossa. Teremos a nossa outro mock ponto, draft, hein? Outro ponto, além desse grandíssimo mock draft, é que lives semanais, né? Live toda semana vai ter. Provavelmente domingo ou sábado, né? Vai depender. Eu não sei se eu vou estar presente em todos por conta de trabalho, mas tentaremos estar presente. Rodrigo em todos. Nazarino e Guilherme Maia estará. Se Guilherme Maia, não sei, eu estarei. É, o Maia no meio da. Ele vai cair por conta da bateria, mas. Eu falei que eu tô travado, assim, ó. Preciso até fazer uma massagem, acho que é escoliose, viu? Tá difícil. Tá levando live nas costas, né? É isso.
Até o Yuri Fonseca, que ele tem mais live, mais participação de lives do Live Best do que eu mesmo, cara. Exato. É incrível. Grande Yuri Fonseca, um abraço. Grande Yuri. Bom, é isso, né, assim, a gente entra agora com o pé direito no final de semana e já vamos ficar ligado porque a NBA tá voltando, o draft já tá chegando e é isso, certo? É isso. The Best of Tournament também de volta. É, Acabei de TBT receber a com notificação. Dia data 4 aqui de já. julho. Em Ohio, hein? Quero só ver em Columbus, Ohio. Mas a gente se fala, assim, ó, um beijo a todos e tchau, tchau. Calma, se inscreva no canal, esqueceu É disso. verdade. Faça Se você, inscreva no pastor. canal, ative Faça o as recado. notificações. Agora o recado tá certo, sem dar bugada. É. Curtir também as nossas redes sociais, LiveBestKTBR, no Twitter, Instagram. E entrar no site, né? Acessar o site, sempre Sim. notícias fresquinhas, LiveBestBR.com. Grupo do Telegram também, faz o marketing pra galera para receber Grupo as do últimas notícias. Telegram, newsletter, a galera pode se inscrever no nosso site, recebe a newsletter diariamente também, com tudo que a gente Diariamente? solta, tudo que a gente solta, as notícias, os vídeos do YouTube e também, Funcionando, funcionando. e o Telegram, você entra lá também, recebe essas notícias direto, certinho? É isso. Tamo junto, um beijo a todos agora e tchau, tchau.